Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Binhon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet Shalom Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Olá, queridos. Bom dia. A graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Tudo bem com vocês? Hoje dia 20 de dezembro de 2023. É o mês de dezembro, ó. Passando rápido, rapidinho, rapidinho. Ainda semana passada a gente ainda tava ainda na primeira quinzena aí de dezembro e hoje nós já estamos na segunda quinzena, já nos preparativos, domingo que vem já é Natal! Olha só, hein? Domingo que vem já é Natal, e daqui no outro, já os preparativos para o, o ano que se aproxima. Bom, queremos dar bom dia aos irmãos que estão se conectando aí a nós nessa manhã. Hoje nós vamos dar continuidade ao estudo com o reverendo David sobre Emmanuel, Deus Conosco, ok? E nós vamos orar, depois eu fiquei sabendo aí que o reverendo Davis, ele tem algumas notícias importantíssimas para dar para a gente, para compartilhar com a gente, é, se você ainda não comprou o seu presente de Natal, ele tem uns negócios aí bacana, melhor do que da semana passada, é, ele melhorou, ele ficou maluco, ele ficou maluco, ele melhorou, melhorou. Melhorou 100%. Mas vamos orar primeiro para depois ele, ele chegar e compartilhar conosco. paiz querido, obrigado por essa manhã. Obrigado por esse dia lindo que está fazendo. Os passarinhos aqui em Aracruz já estão cantando, louvando e bem dizendo o teu santo nome. Obrigado por essa manhã que separamos para ouvir, aprender um pouco mais da tua palavra a respeito de ti, através do teu servo, Reverendo Davidson. Pai, usa ele com graça, com sabedoria, usa ele com autoridade e, e usa ele com unção e que as palavras que foram pronunciadas pelos teus lábios, seus lábios alcancem os nossos ouvidos, a nossa mente, o nosso coração, faça as devidas modificações necessárias e que Querendo o Senhor, para a glória do teu próprio nome, vidas sejam reconciliadas, vidas sejam fortalecidas, vidas sejam transformadas hoje, nessa manhã. É a minha oração, em nome de Jesus. Amém. Bom, queridos, eu já vou chamar o reverendo Davidson, porque tem um negócio aí que ficou maluco. Peraí. Bom dia, reverendo Davidson. Bom dia, apaixonado Ederson, tudo bem? Tudo bem, como é que você está? Graças a Deus, tudo bem, né? Deus tem abençoado a gente, tem cuidado da gente. Mais um ano se finda, né? É verdade, mais um ano que está se findando. Agora, Reverendo Davidson, desculpa, mas me disseram que o senhor ficou maluco. Me disseram que o senhor veio com uma proposta mais arrasadora do que do ano do, na semana passada com relação a presente de Natal. É isso mesmo? É, tem uma, uma ideia aqui que me surgiu e... Vai abençoar também o, o, os nossos ouvintes, né? Quem está acompanhando a gente. Ah, Deixa não. eu falar aqui então. Posso falar, pastorado? Pode, fique à vontade. Estou doido, estou doido, estou curioso, estou curioso. É. Então vamos lá, ó. vamos falar aqui, ó. Primeiro, os livros que os irmãos já conhecem, né? Tem aqui, ó, o livro Guardadas pelo Amor, que é um livro específico para mulheres, tá bom? Você pode. Fazer contato para adquirir esse livro aqui, que a gente vai trabalhar no ano que vem aqui, em nossas lives, né? Vamos trabalhar aqui com esse livro, Guardadas pelo Amor, descobrindo a inexpugnável proteção divina. Tá legal? Então, se Deus quiser, vamos trabalhar o resumo desse livro aqui para o próximo ano. É um livro específico para mulheres, então você pode. Você que é nossa irmã em Cristo, né? Ou se você quiser abençoar uma irmã Cristo, pode abençoar com esse livro que é muito interessante. Tem também esse livro aqui, é um livro até antigo meu, mas eu estou eu fiz uma nova tiragem, né? Uma pequena tiragem nova, né? Mas ele já está na sua segunda edição ampliada, tem 400 páginas. É o um livro para pregadores da palavra de Deus, tá bom? O nome é A Semente é a Palavra. E aqui você vai aprender de verdade sobre a nova homilética e alguns recursos atuais para você pregar, especialmente recursos de sermão narrativo, já que aproximadamente 70% da Bíblia é, é composta de narração. Não é? Então você vai aprender um jeito muito tranquilo, muito abençoador. De, de, de pregar né, a palavra de Deus com mais propriedade. Inclusive, eh, ontem mesmo eu veio pelo correio um, um pregador lá de São Luís, no Maranhão, que pediu, eh, que comprou esse livro aqui, né? acabei de enviar ontem, para poder chegar aí. Quem sabe chega até o Natal. Aí, né? antes de passar para a próxima dica, né? esse livro aqui é Semente a Palavra. Já existe um curso dele, com o resumo desse livro aqui inteiro, de graça para você. Tá? Esse é um presente de natal que eu quero deixar para você. Não o livro, o livro não, você, você vai adquirir para abençoar também a minha vida, né? mas o resumo desse livro já está todo programado em vídeo, É um curso que você poderá adquirir. Você poderá, aliás, é, acessar né, de graça o curso com o resumo desse livro aqui inteiro, esse livro aqui de 400 páginas, para você que é pregador, que é pregadora da palavra de Deus, não perca essa oportunidade. O curso é de graça, totalmente baseado nesse livro aqui, com informações preciosas e dicas preciosas para você que deseja pregar a palavra de Deus, tá? Você vai acessar o curso gratuito com o presente de natal para você no site da editora Contextualizar, www.contextualizar.com.br. Lá tem uma guia lá em cima, um índice né, lá em cima do site, em que você vai entrar lá e vai clicar em cursos. Ali tem vários cursos meus, um deles é gratuito. Tem um, outro curso gratuito também, que é o um curso sobre interpretação da Bíblia. E tem esse curso gratuito aqui, que é sobre a pregação. Vai ser uma bênção para sua vida, você que já é, tem né, a, a, o Ministério da Pregação na sua vida. E tem também agora, para fechar essa parte, né, os nossos irmãos siamês, né como eu costumo dizer. O Salmo 23 e o Salmo 91, que é lançamento, totalmente comentados com base na Bíblia hebraica, na língua hebraica. É língua original, né? Eu costumo dizer que as traduções informam, mas o original revela de verdade o que Deus quis dizer na sua palavra, né? Então, se você quiser conhecer o salmo 23, ó, e o salmo 91, em profundidade, são os dois comentários com muita profundidade, talvez os mais profundos e completos em língua portuguesa, tá? Esses dois salmos, então, faça contato comigo pelo WhatsApp 021 aqui no Rio de Janeiro 998 58 5402. 021 998 58 5402. E eu vou te dar as informações de como você adquirir esses livros. E não esqueça, acesse os cursos gratuitos lá no site da editora Contextualizar www.contextualizar.com.br Tá bom, Pastor Aderson? Show, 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 show! Vejam só, hein? Além de livros, você agora pode adquirir um curso gratuito. Gratuito, gratuito. É, Reverendo a gente tem que orar mais por ele, né? A gente ele liberar mais alguns cursos gratuitos aí pra gente, né? É Natal, quem sabe, né? Reverendo Davidson, obrigado pelo carinho. Obrigado pelo cuidado para conosco, obrigado por ser benção aí para nós, né? Da, é, da nossa página virtual aqui, Igreja Congregacional em Aracruz, Cruz, que na verdade é um campo missionário. Assim, Deus abençoe, Deus retribua mil vezes mais a gratidão que há no nosso coração devido àquilo tudo que o irmão tem sido para nós estamentos é, de direção, de fortalecimento na fé e também alcançando outras vidas. Que querendo Deus que no próximo ano muitas novidades boas aí aconteçam, né, para fortalecer mais ainda aqueles que nos acompanham. Ok? Mas eu não posso deixar de mencionar que nós estamos aqui para aprender, não é verdade? Já que nós estamos para aprender, então eu vou pedir o Reverendo Davis aí para ele ficar bem à vontade, né, para que ele possa nos conduzir na aula de hoje. Lembrando, queridos, é, essa é a última aula neste ano do Reverendo Davis. Depois a gente entra de recesso com ele. Eu vou entrar de recesso amanhã ou sexta-feira e aí só retornaremos no ano que vem. Por quê, pastorados? Porque Vamos entrar de recesso por conta das festividades. E aí eu vou estar lá apoiando a crise, né? fazendo as de cruzeiros. E na, logo depois vem a questão aí do, do das minhas férias. Né? Eu preciso de férias. Férias é bom, férias é maravilhoso. Visitar família, familiares. Então, nós vamos ficar de recesso, férias. Aí em fevereiro nós retornaremos. Mas calma que depois nós vamos mandar o calendário certinho. Tá bom? Muito obrigado, pastor Aderson, por mais essa oportunidade. né? Para mim é uma grande alegria estar ajudando a Igreja Congregacional de Aracruz, o um campo missionário, né, que tem abençoado tantas vidas ao longo né, do, desse tempo. Que o Senhor tem preservado o ministério do irmão e da sua família também. Aí. Minha oração é que Deus continue abençoando, dando graça e mais um ano né, de vitórias. Que o Senhor, por certo, vai estar. É, abrindo portas, né? a igreja congregacional de Aracruz. Bom, você já sabe, né? Que o pastor Aderson está aqui com esse PDF de resumo das nossas aulas aqui, né? São duas aulas apenas, hoje terminamos, estamos em época de Natal, uma época maravilhosa, a melhor época do ano e a gente tem, né? É, é muita muita fé no senhor, que nasceu, que se tornou Deus conosco, caminhando conosco e abençoando-nos, né? Em nossa realidade tão é, é, depauperada, né? Tão é, tão é, arra arrasada por causa do pecado, né? O pecado de Adão e Eva, que também é, está trazendo reveses a nós. Então. O nosso tema, né? Que você já sabe, pode pegar aí com a é só o um PDF, é Emanuel, o significado profundo do Deus Conosco, tá bom? Emanuel, que a gente já viu na aula passada o que significa, a origem é né, dessa palavra hebraica, e vamos temos aprendido sobre o significado profundo do Deus Conosco. Então, na aula passada vimos aqui, né? O próprio Evangelho em Gênesis 3, tá bom? Com a promessa do Natal, né? Em Gênesis. Vimos também o texto de Isaías 7, 14, que é um texto muito usado, muito lembrado nessa época de Natal, quando de verdade o profeta Isaías profetizou sobre o Emanuel, não é? Que nós já vimos aqui, que em hebraico são duas palavras diferentes, Emmanuel e El, né? E Manu quer dizer conosco, estará conosco, presente conosco. E ele significa Deus em hebraico. Né? É um título genérico divino. Né? Então vimos também na semana passada. E fechamos a semana passada falando sobre a profecia do profeta Miquéias. E, e com respeito à cidade de Pelém, que é a cidade onde Jesus nasceu. De fato, né? MQS 5.2 fala sobre essa profecia e nós já estudamos sobre esse aspecto também na aula passada. Tá bom? Então, vimos aqui ó, esses quatro aspectos: aqui, né? primeiro, introduziram depois os três aspectos principais, falando sobre como o Antigo Testamento já profetizava sobre o Natal sobre a grande bênção que a humanidade recebeu, o grande presente que a humanidade recebeu, que é a possibilidade de se reconciliar com Deus através de Cristo. E claro, a obra de Cristo, o ministério dele, a própria morte, a ressurreição, tudo isso só foi possível porque Deus decidiu se encarnar. Ele decidiu, então, tomar a forma humana. É como o conhecido pastor adventista né, costuma dizer, a gente precisa ter um pouco de cuidado quando a gente ouve né, as mensagens desse pastor adventista, mas ele é uma referência em termos de arqueologia, de história bíblica, até de línguas originais também. Né? Ele faz um trabalho muito bacana nessa área. Eu me refiro ao Dr. Rodrigo Silva, né? ele é uma referência no que diz respeito à arqueologia e história, mas ele costuma dizer o seguinte, que é uma comparação interessante que ele faz, né? É, Imagina que você é o dono de um aquário e você ama tanto os seus peixinhos lá dentro do aquário que você quer se comunicar com eles, só que você é maior do que os peixes e ainda mais no aquário, né? É em que quando você aproxima o seu, seu rosto do aquário, o seu rosto fica gigante, fica ainda mais ampliado né? por causa do, do reflexo da água. Né? Então, é, você, mas você quer se mostrar, se fazer conhecido pelos seus peixes. Você quer se comunicar o quanto você ama esses peixes. Qual é o único jeito que você teria de você se comunicar com os peixes sem que você estivesse assustando todos eles? Não é aproximando o seu rosto gigante ali, mas seria se você tivesse o poder de se transformar também num peixe. Então você se tornaria um peixinho de aquário, como eles, entraria no aquário e você diria: Olha, eu, eu amo vocês, eu tenho uma mensagem sensata para vocês. Então os peixes não se assustariam com a mensagem que você passaria para eles, entende? Então, é mais ou menos essa a dinâmica. O ser humano se assustaria muito se Deus aparecesse aqui com todo o seu esplendor, com toda a sua glória. não é? Moisés até pediu para Deus mostrar a sua agora para ele, mas Deus não pôde fazer assim, porque senão Moisés morreria, devido ao grau de intensa e perfeita santidade que Deus tem. Então, Deus teve que se tornar Ele próprio um ser humano. É o que a gente chama na teologia de teofania. Ele, portanto, tomando a forma humana, se apresentando a nós do nosso jeito, com a nossa aparência, falando a nossa linguagem. Entendeu? Então, Deus realmente nos alcançando, fazendo a sua mensagem de reconciliação e de salvação. É tremenda essa aplicação, né? essa história. Bom, então falamos aqui na aula passada sobre as profecias do Antigo Testamento acerca da encarnação. Do próprio Deus, né? Tomando a forma humana aqui. Hoje, na aula de hoje, a gente vai falar sobre a parte 2 do nosso estudo. Vamos falar, continuar falando sobre o significado profundo do Natal, falando também sobre o Emanuel. tá? Mas olha só, já estamos tratando aqui também da encarnação do próprio Filho de Deus, que é o próprio Deus tomando a forma humana, encarnando, né? Então, o primeiro texto que a gente vai ver aqui, mostrando que o Natal é a celebração da encarnação de Deus, é um conceito que transforma a maneira como percebemos a própria divindade. Né? O texto bíblico que a gente vai começar lendo aqui é João 1,14. Tá João 1,14, já está aberto aqui o programa de Bíblia, que diz que o verbo se fez carne e habitou entre nós. Cheio de graça e de verdade e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Esse texto aqui é muito interessante. Por que, que ele é interessante? Porque ele tem já é, dentro do seu desse versículo, né, dentro da, desse texto, algumas palavras chave que vão alterar radicalmente a nossa percepção buscando essa profundidade no conceito do Emanuel que é o Deus encarnado Deus na nossa realidade né o Deus inserido na nossa realidade como você faria né nessa, nessa ilustração que, que o Dr Rodrigo Silva falou sobre o peixe né no aquário você se tornando o um peixe para se comunicar com os peixes sem assustá-los Deus fez assim ele se tornou um ser humano, para falar conosco na nossa linguagem, de modo que não nos assuste. E de modo que também possamos entender o que, de fato, Deus quer passar para a gente. Né? Então, olha só que algumas palavras importantes que aparecem aqui nesse texto. Né? Primeiro, ele fala a palavra verbo. Tá? A palavra verbo em grego, a palavra verbo em grego é a palavra logos. tá vendo aqui? Ó, em grego, logos. Aqui no Dapta, da, você que não entende grego não consegue ler os caracteres aqui, mas aqui embaixo tem a transliteração. Né? Então você tem aqui logos, e aqui a transliteração, tá vendo? Logos. Aqui, ó. O que, que significa logos em grego, né? Do ato de falar. Logos tem a ver com o ato de falar, né? Ou seja, palavra. Essa palavra proferida à viva voz palavra anunciada, palavra falada, e não apenas a palavra escrita, registrada, né? É a palavra proferida à viva voz, que expressa uma concepção ou ideia, ou seja, faz referência ao que alguém disse, né? Os ditos de Deus também, ó, os ditos de Deus, né? Que tá bem dentro desse, desse aspecto aqui, né? Decreto, mandato, ordem do próprio Deus, né? Os preceitos morais, enfim, né, tem várias acepções aqui. Você vê que é bem extenso né, o campo semântico dessa palavra logos. Tá? Então, foi traduzido aqui em português como verbo. Por quê? Porque o verbo é a palavra em ação. O verbo é uma palavra em ação. E João Ferreira de Almeida e outros tradutores também entenderam que colocar como verbo seria. É, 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 traduziria bem a ideia da palavra ativa, né? A palavra proferida, a palavra viva, a palavra falada, portanto, né? E não apenas uma palavra registrada, mas de fato a palavra viva, ainda ativa, né? Na nossa experiência. Então, o verbo sendo essa palavra ativa e, e a palavra logos, né? Sendo Literalmente, palavra, né, a tradução para logos, aqui João usa essa, essa esse termo logos, aqui no grego, para fazer referência ao logos universal da filosofia grega, que nessa própria sociedade romana, né, que herdou muito da filosofia grega, também fazia sentido. Então, é como se João estivesse, primeiro, retomando para a mente judaica, Retomando lá em, em João capítulo 1, versículo 1, né? que, é, que é, no princípio era a palavra e a palavra eram logos, né? e logos era Deus. Então, quando ele fala assim, ele está retomando Gênesis capítulo 1, versículo 1, que diz que no princípio, no princípio Deus criou os céus e a terra. Né? Ele está retomando Gênesis 1, 1. Isso para a mente judaica, tá para a mente hebraica. Agora, para a mente jamais helenizada, mas é, atingida né, pelo pensamento greco-romano, que era a realidade também de João naquela época, então ele faz referência ao Logos, ao Logos universal, que era um, um tema né, filosófico ainda discutido naquela época. Então, o que João está fazendo é o seguinte: ó, vocês falam do Logos universal aí. Eu vou revelar para vocês quem é de fato o Logos. Não é, não é uma, não é um, um ser divino falso, não é, Mas é o Deus verdadeiro encarnado em Cristo Jesus, né? Então ele fala que o Verbo, o Logos, se fez o quê? Carne, tá bom? Se fez carne humana, né? Se fez carne osso como também costumamos dizer em língua portuguesa, né? Ele se fez carne, tá bom? Se tornou carne. E habitou entre nós. E aqui, um outro segredo aqui no, da palavra habitar, né, em grego, tá? A palavra em grego é skenou, tá bom? Skenou, você vai ver aqui embaixo, tá vendo? a palavra grega para habitar, que aparece na língua original do Novo Testamento grego. Então, skenou significa ó, fixar o tabernáculo. Ter o tabernáculo, permanecer ou viver num tabernáculo, ou numa tenda, né? Residir, tá vendo? Então, alguns teólogos falam com muita propriedade de que esse verbo podia também ser traduzido, né? Esquinou, podia ser traduzido como tabernáculo, tá? Então, Deus fez um tabernáculo, tabernáculo é temporário, é uma habitação temporária, tá? Mas Deus residiu temporariamente com a humanidade durante esse tempo. E como é que ele fez isso? Através da encarnação de Jesus a encarnação do Verbo. Encarnação por quê? Porque o Verbo se fez carne, né? Então, o Verbo, tornando-se carne, habitando entre nós, ó, conosco, entre nós, no nosso meio durante o tempo em que Cristo viveu aqui. Veja a importância, veja a profundidade da concepção do Verbo que está encarnado e habitando, vivendo na nossa realidade, mostrando-nos como de fato Deus quer que a gente viva ao ponto de agradá-lo, tá? E mostrando na prática sendo o modelo dos fiéis, o modelo de perfeição o ser humano mais perfeito que pisou nessa terra foi o próprio Deus, tá bom? Para mostrar para gente que sim é possível a gente esperar em Deus e alcançar um dia alcançaremos essa perfeição. Que o próprio Jesus demonstrou aqui na Terra perfeição espiritual, moral, enfim, ser humano perfeito, né? Sem nenhum tipo de pecado. Então olha só. O verbo você fez carne, habitou entre nós, cheio de que? Né? Pleno. Aqui, ó o verbo grego que aparece aqui, que dá essa ideia de plenitude, é o verbo pleris. Tá bom? Pleres. ó Você fica cheio, né isto é, preenchido, completo, em oposição a algo que está vazio. Né? Então, cheio de que? Pleno de que? De graça de verdade, tá bom? Graça divina, né? O favor divino é, é para nós, tá bom? É Deus olhando para nós com graça, porque o Verbo trouxe isso. Ele trouxe essa graça para nós. E também pleno, cheio de verdade, ou seja, da própria verdade de Deus, né? A verdade do Senhor sobre a nossa vida. E vimos o que? A sua glória. A palavra glória vem de kavud, em hebraico, né, que significa esse conceito, significa o peso, a consistência pesada, que é a glória do próprio Deus. É, é, é palpável, quase que eu posso tocar nessa glória divina. Né? E isso também aconteceu. Ele veio cheio de graça, a verdade, e nós vimos a sua glória, vimos o seu peso. Vemos a consistência do próprio Deus, né, como a do gênero, ou seja, aquele que é o único, gerado pelo Pai, tá? Então, o Pai que também é Deus, assim como o Filho que também é Deus, e o Filho, então, é essa apresentação consistente da divindade aqui na Terra, em carne e osso, por isso que é glória, tá? A palavra glória em grego. A palavra doxa, tá bom? Doxa, em grego, aqui, ó, doxa, né? Que significa opinião, julgamento, povo, essa aqui está fora da, do campo semântico, né? É, significa glória no sentido do esplendor, do brilho, que é ó, esplendor, brilho né, da lua, do sol, das estrelas, né? Magnificência do próprio Deus, excelência, mas aqui buscando, aqui, ó, também essa ideia de majestade, algo que pertence a Deus, porque herda, o Conceito hebraico, né? O hebraico primitivo da palavra glória, que é kahut, que tem essa ideia de glória com consistência, né? Que é a, o esplendor de Deus consistente, pesado, né? O peso da glória. É bem essa a ideia, tá bom? Então, o fato do filho, né, do verbo, também ser unigênito do pai, porque ele foi o único gerado. Na circunstância que ele foi gerado pelo Pai. Tá? Gerar aqui, né, o fato do, do verbo ser gerado pelo Pai, não quer dizer que o verbo não, nunca existiu e passou a existir quando o Pai o gerou. Não, isso aí é ideia de criação. Ela tem a ver com os seres angelicais, tem a ver com os seres humanos, porque nós somos criaturas. Mas o verbo, Jesus, o Filho, ele é. Eterno juntamente com o Pai, ele é coeterno juntamente com o Pai, porque ele é Deus também, entendeu? Então, é, é tanto o Pai, quanto o Filho, quanto o Espírito Santo na Trindade Santa, esse, essas três pessoas são diferentes umas das outras, mas as três pessoas são Deus, na sua essência, na sua natureza divina, tá? Então, você percebe aqui que o filho ele é unigênito, ou seja, é o único gerado pelo Pai nessa condição. E essa ideia aqui da geração, né, como, como é, unigênito do Pai, essa geração, essa ideia de geração tem a ver com o modo como Deus se revelou para a humanidade. Então, a primeira pessoa, que é a pessoa do Pai, ele se revelou para nós é, é sendo o Pai, né, o criador de tudo, aquele que. Realmente produziu toda a humanidade e, e toda a terra, né, toda a criação. Mas você também tem o filho que é revelado para nós, portanto, gerado né, para nós como filho. Ou seja, numa hierarquia, não que os três tenham diferença de poder ou de autoridade, não é isso. Mas numa hierarquia funcional, Jesus estava, enquanto aqui né, o ser humano estava plenamente obedecendo ao pai, que era a autoridade maior. Por isso que, inclusive, Jesus disse nessa ocasião que o pai é maior do que eu, no sentido de a autoridade naquela condição é que o filho foi gerado como filho pelo pai e revelado a nós dessa maneira, né? Para que é, tivesse um só cabeça, que no caso é o pai, tá? E o Espírito Santo também tem o mesmo poder e autoridade dos três os outros dois, né? Mas é, tem também uma função diferente. Então, essa aparente diferença de autoridade de um do outro, é apenas aparente porque não há diferença, é apenas uma questão funcional. É como, por exemplo, o marido, a mulher e o um filho, né? O pai, a mãe e o filho. Então, funcionalmente, para a família poder funcionar de modo equilibrado, de modo saudável, a Bíblia coloca o pai como cabeça da família, coloca a mãe como sendo ajudadora desse, que é o cabeça da família, e coloca os filhos como sendo é, subservientes ou obedientes aos pais. E então, quando o filho ou a filha se torna uma adulta, ele vai constituir a própria família, e agora ele que vai ser o pai ou a mãe. Né? Então, o ciclo continua. Mas entenda que tanto o pai quanto a mãe quanto o filho são seres humanos completos a natureza humana do pai da mãe do filho é uma natureza completa perfeita perfeitamente humana não é com todas as suas qualidades e também os seus defeitos então não há diferença de natureza a mulher não é menos humana do que o marido do que o homem entende o filho não é menos humano do que os pais. Mas é uma diferenciação funcional. Para que a família possa funcionar de modo correto, de modo saudável, o pai tem que ser o cabeça, a mãe é aquela ajudadora que, em muitas ocasiões, até salva o próprio pai, né? E a criança, os filhos, são subordinados até que aprendam e se tornem adultos para constituírem a sua própria família. Entendeu? Essa é a lógica. A diferença, portanto é funcional apenas. Por isso que o, que o texto aqui diz que o filho ele é o origem do pai, é o único gerado nessa condição de ser divino, assim como o pai é divino. Tá bom? Podcast Exegese e Exposição Exegese On Demand para você Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Prepare-se para uma jornada única e transformadora. Nas 346 páginas deste livro emocionante, Davidson Bignon mergulha nas profundezas do Salmo 91, revelando segredos escondidos na língua original hebraica, palavra por palavra, versículo por versículo, com linguagem simples e conteúdo profundo. Este livro é a chave para a compreensão de uma proteção divina extraordinária. Descubra como aplicar essas revelações originais à sua vida. Davidson Binion, autor reconhecido, editora contextualizar. Uma obra que irá transformar sua jornada espiritual. Proteção Divina no Curso da Vida, Revelações Originais do Salmo 91. Disponível agora. Não perca a oportunidade de ter esta revelação em suas mãos. Uma jornada espiritual que irá transformar sua vida. Adquira agora. Davidson Binion, editora contextualizar. Seja abençoado pelo Salmo 91. Adquira o seu hoje mesmo. Acho que ficou clara a explicação né, sobre esse versículo aqui. E o que eu quero realmente frisar, que de acordo com o nosso propósito do estudo aqui, é o verbo habitar. Vamos então, retomando aqui: o verbo habitar. esquenou tá, significa tabernacular. Ou seja, fez uma morada. É uma morada temporária conosco, junto com a gente, enfrentando a nossa própria realidade, tá bom? Vou sair daqui um pouquinho, né? Ou seja, enfrentando a nossa própria realidade. Muito bem, voltando aqui, então, para a nossa apostila, né? A gente viu aqui que João, capítulo, versículo 14, destaca esse momento especial da encarnação, né? E o Verbo se fez carne e tabernaculou entre nós. Como essa encarnação ressoa em nossas vidas diárias, tá bom? Ou seja, na sua vida diária, como você vai viver o seu dia a dia se lembrando que uma vez Deus viveu conosco na nossa realidade? Será que essa essa lembrança da encarnação do Verbo Traz para o seu coração alento, traz para o seu coração é, todo tipo de fé restaurada, esperança renovada, porque o um dia Deus quis viver como nós viver conosco, viver a nossa maneira como nós vivemos devido ao amor que ele tem por nós, o que é muito diferente. Do tipo de relacionamento que os deuses falsos do paganismo na antiguidade tinham com seus servos, com seus escravos humanos. Veja o tipo de diferença do relacionamento do Deus Pai com a humanidade, a ponto de querer tomar a nossa forma humana. Né? Então, a encarnação ela é plenamente ensinada na Bíblia e traz muito conforto espiritual para a nossa vida e os nossos sofrimentos que enfrentamos ainda hoje. Tá? Cristo enfrentou muito mais do que nós enfrentamos e conseguiu manter-se perfeito sem pecado algum. Tá? Esse é o um milagre, é né? o um milagre da encarnação que trouxe vida espiritual para cada um de nós. Também temos aqui no Novo Testamento a passagem de Lucas capítulo 2, de 10 e 11, né? Que fala sobre a mensagem dos anjos. Os anjos que apareceram aos pastores né, na época do nascimento do próprio Jesus é uma peça central na história do Natal. Vamos abrir lá Lucas, capítulo 2, versículos 10 e 11. Tá? Vamos lá para Lucas, capítulo 2, versículo 10. né? Para começar, então, Lucas 2, 10. O anjo, porém, lhes disse né, para os pastores. Não temais, eis aqui vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi, que é Belém, a gente já viu na aula passada, Belém, né? Belém é Frata. Então, hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo, o Senhor. Olha que texto maravilhoso, né? O anjo falando para os pastores, para humildes pastores, que eram, inclusive, marginalizados na sociedade oriental, na né? Oriente médio e antiga. Né? Por que que eles não podiam ter medo? Não precisa ter medo. Por quê? Porque eles estavam vendo o um coro de anjos cantando. É de assustar, não é? Não é aquele anjo, tipo o cupido, né? aquele, aquela criancinha bonitinha, rechonchuda, lá, com a lá e uma seta na mão. Isso é paganismo, isso não é... O um anjo de acordo com a Bíblia, né? O um anjo de acordo, de acordo com a Bíblia é gigante, é, é, é extraordinário, atemoriza mesmo o ser humano, né? Várias passagens da Bíblia quando o um anjo aparece, o ser humano se ajoelha com medo para adorar, porque ele confunde com o próprio Deus, né? A, a, a presença angélica, e, embora ele não seja Deus, geralmente um anjo é um anjo de Deus, Um anjo bíblico. Manda o ser humano se levantar, para não se ajoelhar, para não adorar, né? Porque só Deus é digno de adoração. Mas para você ver o nível, né, de beleza e de susto também que o um anjo pode causar ao ser humano que o enxerga, né, que o vê. Então, não tem mais. Eis aqui vos trago, boa nova, boa notícia: evangelho. Se não me engano, é essa palavra que está aqui no grego, no original. Ó, isso mesmo. Evangelizo. Evangelizo, né? Evangelizo. Essa é assim que está no grego. Evangelizo. Essa é assim que se lê em grego, tá? Que tem a ver com evangelho. Evangelho é boa notícia, boa nova. Uma notícia feliz, tá? Uma notícia boa. Aqui, ó, significa, ó, é o verbo, né? Que significa é, trazer boas notícias, anunciar boas novas, tá bom? Também é usada no Antigo Testamento para qualquer tipo de boas notícias. Jubilosas notícias, bondade de Deus, em particular, as bênçãos messiânicas, enfim, né? No Novo Testamento, especialmente, as boas novas a respeito da vida do Reino de Deus e da salvação que pode ser obtida nele através de Cristo e do conteúdo desta salvação, tá? Então está muito claro para a gente aqui que essa boa notícia é a boa notícia do que? Da encarnação do verbo, o Natal. O Natal é uma boa notícia para a humanidade. Tá bom? Que boa notícia é essa? De grande alegria, né? de grande felicidade. E que será para todo o povo de Israel e também para todo o povo de qualquer nação humana, né? mas especialmente Israel. Por quê? Porque o Messias, tão esperado, já tinha chegado. O povo de Israel não aceitou, né? a gente sabe disso. Né? Mas uma boa parte do povo de Israel não aceitou. Mas cada vez mais, o próprio Cristo, que em hebraico se chama Yeshua, tem se revelado ao povo judeu e também até mesmo ao povo árabe, em visões e sonhos. E já tem judeus ortodoxos se convertendo a Cristo como Messias, a Jesus, é Yeshua como Messias, e já tem também é, líderes árabes também tendo visões e se convertendo, tá? É muito, é muito interessante a gente perceber como Deus tem trabalhado, inclusive, na conversão de judeus e árabes sem precisar que o um ser humano esteja pregando para eles, através de revelação direta, tá? É muito é, edificante para a gente perceber isso. Mas olha o versículo 11, né? É que hoje, naquele dia, né? Vos nasceu na cidade de Davi, na cidade de Belém, o Salvador, que é Cristo o Senhor. Então, Cristo aqui em grego significa ungido. Messias, tá bom? Messias significa ungido em hebraico. E Cristo é a mesma palavra em grego. Porque algumas pessoas acham que Cristo é o sobrenome de Jesus, né? Então, é, chamam Jesus de Jesus e depois de Cristo como se fosse um sobrenome. Não é? Cristo é um título aplica aplicado a Cristo traduzido do hebraico. O hebraico é Mashiach, Que aí se faz o aportuguesamento, né? fica Messias, que significa ungido, tá? E Cristo é a tradução para o grego de Mashiach. Portanto, Cristo também significa ungido, escolhido por Deus, né? Alguém especial para fazer a obra de Deus. Então ele é chamado, né, de Salvador. Em grego, você vai ver aqui a palavra grego para Salvador é Soter, Soter, tá bom? Que significa Salvador, Libertador, Preservador, né? Então é o Salvador de um modo geral. Cristo, que é ungido, né, o Messias. É, Cristo, Jesus também é chamado de Messias, de Cristo, e é chamado também de Senhor, né? Só para poder a gente é, é, é fechar aqui, né? Cristo, em grego, você pode ver aqui, ó, é Christos, tá vendo? Essa é assim que se pronuncia, mas é o mesmo nome, Cristo é Christos, tá vendo? Ó, Cristo era o Messias, o Filho de Deus, um o ungido, certo? E agora o Senhor, Senhor, em grego, é Kyrios, tá bom? Kyrios. E fazer pequeno, igual a fala né? Kyrios. É aquele a quem uma pessoa ou coisas pertence. É o Senhor, né? Sobre o qual ele tem o poder de decisão. Mestre e Senhor também. Né? Então, ele é chamado de Salvador, Ungido, Messias, né? Ungido e Senhor. Senhor que tem o poder decisório sobre a vida daqueles que estão submetidos a Ele. E também, né, a quem coisas pertencem, né, bens materiais. Veja só, né, por que é boa notícia? porque o próprio Deus encarnou e já estava aqui, ó, já está aqui trabalhando a nosso favor. Veja que, que bacana, né, como é importante a gente estudar com clareza o texto bíblico, né. Então Lucas 2, 10 a 11 revela a mensagem angelical, não tem mais, eis que vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo, é que hoje agora nasceu em Belém o Salvador, que é Cristo, Senhor. Como essa mensagem transcende as circunstâncias da época e ressoa em nossas vidas hoje, ou seja, você sabendo que Cristo é o seu Salvador, é o seu Senhor, porque ele foi ungido por Deus para fazer isso. Pelo Pai para fazer isso, né? Como que isso interfere na sua vida no dia a dia? Como você pode viver hoje sabendo que lá atrás o Senhor, o próprio Deus, pisou na terra, viveu entre nós, trazendo o um modelo de vida perfeita e essa responsabilidade da gente estar sempre fixado nele, sempre em Cristo. Para que jamais falte sobre nós a bênção né, de servirmos o Senhor. Além desse texto aqui, ó, temos ainda ter o terceiro aspecto que eu quero destacar aqui, no estudo de hoje, que é a visão dos magos, tá bom? Que aparece aqui em Mateus, capítulo 2, de 10 a 11. Vamos dar um polinho lá, Mateus. 2, de 10 a 11. Aí vamos ler aqui o versículo 10 primeiro. Hum. Evento eles, a estrela aqui se refere aos magos, né? A visita dos magos do Oriente, evento eles, a estrela de Belém, né? Alegraram-se com grande e intenso júbilo, ficaram exultantes, felizes, muito alegres, né? Por quê? Porque se confirmou que eles estavam estudando há anos, esses sábios né, do Oriente entrando na casa. Na casa, naquele estábulo né, onde Jesus estava, viram o menino com Maria, sua mãe, prostrando-se ou adoraram. Aqui, os magos do Oriente adoraram Cristo, prostrando-se perante eles. E, abrindo os seus tesouros, entregaram-lhe suas ofertas, seus presentes reais, né, para, para o rei, que havia nascido: ouro, e, senso e mirra Porque são três presentes, a tradição, especialmente a católica, diz que são três reis magos. Tem, inclusive, nome para eles. né Que, se eu não me engano, é, é Baltasar, Melchior e tem outro nome que eu esqueci agora. Mas o fato é que ó, o texto bíblico não diz que eram três reis. Era mais de um, porque está no plural. Mas não diz a quantidade. A única quantidade que aparece aqui é, é, é a quantidade dos presentes. Pode ser dez, pode ser dois, que deram três presentes para o rei, entendeu? Enfim, é, eles abriram seus tesouros e entregaram-lhe suas ofertas, tá bom? Ouro, incenso e mirra. Então, essa presença aqui dos reis, desses reis do Oriente, são sábios do Oriente, né? É, eles quiseram presentear o Messias ungido, o, o rei que havia nascido, porque eles já haviam estudado e, e já sabiam que por causa daquela estrela de Belém, ela marcaria o nascimento do rei, do maior rei que a humanidade conheceu e conhece. Né? Nós conhecemos esse rei até hoje. Como a jornada dos magos e a sua adoração Refletem a nossa busca e adoração a Cristo hoje em dia. Tá? Então você pode também, assim como os magos, se preparar, estudar, conhecer de fato quem é o Senhor Jesus, reconhecer que Ele é o Rei soberano sobre todo o universo, sobre toda a Terra. Então, adorá-lo como Senhor. Né? Se você ainda não fez isso, você tem a chance de fazer isso. Nessa época belíssima do Natal, quando você comemora o Natal, você está relembrando para a sua família, né, para é, as pessoas que o cercam, inclusive aqueles que não conhecem o Senhor Jesus, você está tendo uma belíssima oportunidade de você falar de Jesus, da encarnação do próprio Verbo, para nos salvar. Não perca essa oportunidade, né? Tem gente falando, ah, Natal pagão, teve origem pagã, de fato, teve origem pagã. Mas o fato é também que nós hoje aproveitamos, já que é uma situação cultural, já que lá atrás né, o, o cristianismo ocidental acabou tomando essa data específica né, de adoração pagã, mas nós revestimos de, de valores cristãos. E você pode usar hoje, sim, o Natal, as cores da árvore de Natal, o próprio presépio também, para relembrar e também falar da encarnação do verbo e evangelizar muitas vidas, né? Eu quero fechar aqui o nosso último conteúdo do nosso ano, né? Que é o cumprimento das promessas, tá bom? Com respeito ao Natal. O Natal não é apenas o nascimento de Cristo, mas a realização, de promessas antigas. Veja aqui, ó, Mateus 1 ainda, agora versículos 22 e 23. Mas olha só, Mateus 1, 21 e 22, ó. E ela dará a luz um filho e lhe porás o nome de Jesus. Aqui é o anjo Gabriel falando com Maria, né? O nome de Jesus, Jesus é grego Yeshua em é hebraico. Por quê? Por quê? Porque ele salvará o seu povo dos pecados deles, Sabe o que significa Jesus? Que vem do hebraico Yeshua, né? é o mesmo nome de Josué no Antigo Testamento, que é Yehoshua. Faz apenas uma diferenciação, como se Yeshua fosse uma forma diminuída, uma forma mais carinhosa, né? De se referir a, Jezu, a Josué, né? Yeshua. Mas é Yehoshua o mesmo nome, que significa Jeová, o Deus salva, o Senhor salva. O Senhor é salvador, tá? Por isso que diz aqui, né? Que o seu nome será Jesus, porque ele salvará. Porque o nome de Jesus significa o salvador, né? Jeová salva. Ele salvará o seu povo dos pecados deles. Então, vai salvar dos pecados do próprio povo. Não é salvar do diabo. Não é salvar do inferno. É salvar da ira de Deus por causa do pecado do seu próprio povo. Então, quando o Cristo salva, Ele está nos livrando da, de, de todo o domínio que o pecado tem contra nós. Veja como é a obra de salvação, né? E tudo foi possibilitado pela encarnação inicialmente do verbo. 23, ó, esse que é a virgem, a, aliás, né? É, ora, tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que fora dito pelo Senhor, por intermédio do profeta, profeta aqui, né? Isaías. Eis que a virgem conceberá e terá a luz o filho, ele será chamado pelo nome de Emanuel, que quer dizer Deus conosco. A gente já viu esse versículo aqui, né? Lá em Isaías 7, 14, que a gente viu na semana passada, está até aberto aqui né? em hebraico, ó, Isaías 7, 14. E Manu, né? É Emmanuel, aqui, é o Emmanuel, ele, né? Tá aqui. Então, é. O profeta disse que essa virgem aqui não tem dúvida. Você lembra que na semana passada eu falei que a, a, da palavra alma que aparece aqui no, no versículo, né? Aqui o alma, deixa eu ver se eu acho aqui aqui o alma, alma, al tá vendo aqui? Ó? Que é uma mulher jovem em idade para casamento, que pela cultura você já entende ser virgem, tá? Mas a rigor, al alma significa mulher jovem. Agora aqui, quando o texto do, do versículo 23, em Mateus, né, quando Mateus retoma esse versículo aqui, 17, 14, ele usa a palavra em grego para virgem, aqui não há dúvida quanto à virgindade de Maria, porque ele usa a palavra parthenos, em grego parthenos, que é a tradução direta do hebraico petular, Tá bom? que é diretamente virgem, aqui não há sombra de dúvidas. Então, partenos, ó virgem, está vendo? É logo a primeira acepção da palavra, virgem. Virgem, núbio, né? com a idade de casar, ou seja, uma virgem ainda, que já está em idade de, de contrair núpcias. Por isso, núbio, né? tem a ver com núpcias, tem a ver com é, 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 as núpcias de um casamento, né? com a idade de se casar. Mulher que nunca teve relação sexual com o um homem. Filha núbil, ou seja, filha virgem, né? De alguém, filha que está em idade própria para casamento, mas ainda é virgem, tá? Então, aqui no grego, a palavra virgem é, é não há sombra de dúvidas de que, de fato, Maria era virgem, é idade de se casar, então lá para os 13, 14 anos, aproximadamente, até 12, é idade de se casar, tá? E ainda é virgem quando ela se viu o quê? Grávida, ela concebeu. Ficou grávida por obra e graça do Espírito Santo, como a gente já sabe também, né? Então, essa promessa, Gênesis 7:14, que a gente estudou com profundidade na semana passada, aqui se cumpre no próprio Natal, no dia de Natal, né? Como que a compreensão do cumprimento das promessas fortalece a nossa fé? E confiança em Deus. Sim. Se Deus te prometeu alguma coisa, pode confiar, ele vai cumprir. Porque Deus é um Deus que cumpre a, todas as suas promessas. O problema é que às vezes alguém, em nome de Deus, faz uma promessa falsa que não foi Deus que fez. E às vezes a gente se ilude com essa promessa falsa, entendeu? Por ela ser falsa, não veio do trono de Deus, a gente se ilude e por isso se decepciona muitas vezes, mas quando Deus realmente promete, Ele cumpre e você pode guardar isso no seu coração, no seu dia a dia e também agora no período de Natal, tá bom? Nesses cinco minutos finais do nosso estudo, eu quero terminar, né, concluir o nosso estudo da seguinte maneira: nesta época de Natal, lembramos não apenas do nascimento de Jesus, mas também da encarnação é o ato da Encarnação da mensagem angelical aos pastores da busca dos vagos e do cumprimento das promessas divinas que o verdadeiro significado do natal ilumine nossos corações e nos inspire a viver em esperança fé e adoração ao Deus fiel que cumpre as suas promessas Tá bom então feliz Natal a todos nós que Deus nos abençoe Pastor Aderson, agora a palavra está contigo. Joia, joia, joia. Bom dia, bom dia para quem ainda não vi. Alguns irmãos estão aí conosco, né? E aí eu quero dar bom dia. Está conosco a nossa irmã Ilma. Deixa eu colocar aqui Rosilane Melo. A Zilmar também está conosco. A Sônia Val também está conosco. A Áurea também está conosco. O Sérgio Monteiro também está conosco. Deixa eu ver aqui. Ah, o, Alexandre, ó. o Alexandre. O Alexandre fez uma descoberta e compartilhou conosco. A descoberta que o Alexandre fez foi de que ao estudar a árvore genealógica de João Calvino. Ele encontrou lá a referência ao pastor Davidson Binon, a queimando o um forte. Ah, isso é, isso é, isso é a brincadeira do, do, do Alexandre, nosso Xandão lá, né, o Xandão? Deus te abençoe, Xandão. Deus te abençoe grandemente. A nossa irmã e gente também agradece a Deus, pois hoje é aniversário do pastor Jurandir Faria Leal. Ó. Parabéns ao pastor Jurandir, por gentileza, externe um abraço aí dos irmãos aqui em Aracruz, da live, né? De estudo juntamente com o pastor Davidson. e aí depois eu vou pedir o pastor Davidson na oração final para também agradecer aí pela vida do nosso amigo reverendo Jurandir Faria Leal, que nós temos um carinho muito especial, né? A Sônia Val também tá aí conosco, ela Fala disso, pastorado, desfeitriz, desejo Feliz Natal a vocês, a igreja e a todos os irmãos participantes desse trabalho abençoador. Amém. Pastor Davidson, a todos os participantes. Reverendo Davidson também está incluído aí dentro né, dessa, dessa felicitação. Irmãos, se vocês tiverem alguma pergunta, estejam à vontade para fazê -lo. A apostila já foi encaminhada, se você ainda não recebeu a apostila. Manda para mim lá no zap, no particular, que eu reencaminho aí para você. Reverendo Deus, como sempre, trazendo aí né, explicações assim, profundas a respeito da palavra de Deus, e isso é de suma importância, porque além de fortalecer a nossa fé, nos dá condições, inclusive, de, quando somos argumentados a respeito de algumas questões, nós temos a base, né? Que é a palavra de Deus para poder responder. Inclusive, ele cita aí referências bíblicas e também da língua original. Meu desejo é que Deus continue abençoando profundamente a vida do querido irmão. Bom, não temos aqui nenhuma pergunta, pelo menos não apareceu aqui nesse momento. Deixa eu ver, a Dalva Pereira Daniel também está conosco. Bom dia, Dalva. Deus abençoe também a sua vida. Tá bom? Reverendo Davidson, eu sei que você vai precisar sair, né? Tem um compromisso, dois compromissos e na de O primeiro compromisso ele vai tomar café com a esposa dele. O segundo compromisso ele vai, né? Atender a um amigo nosso a quem eu também tenho muito prazer. Externo, meu abraço ao Reverendo Dalton, tá? Eu vou pedir a você que faça as considerações finais. Deixa eu falar. Repete aí no, no início para quem não chegou no início do vídeo o Reverendo Davidson com todo o respeito ele ficou maluco como assim ele trouxe aí uma oportunidade bacana hein aí depois você faz a oração final por gentileza meu amigo perfeito pastorada só a loucura é boa né a loucura que presenteia pessoas né então falando aqui ó do no, do nosso livro Dedicado às mulheres, guardadas pelo amor, um excelente presente de Natal para você dar para sua irmã querida, para sua mãe, para sua esposa, enfim. É né? aqui especialmente para as mulheres, tá bom? Um excelente livro que vai abençoar muito as mulheres. Esse livro aqui é um livro específico para pregadores, tá bom? Um livro sobre a nova homilética, que é 400 páginas de, de homilética avançada para pregadores tá bom o livro é a semente é a palavra e se você quiser conhecer um pouco mais desse livro você tem um curso gratuito presentão de Natal para você o um curso gratuito com o resumo desse livro aqui e você vai entender os aspectos principais desse livro com é, técnicas de pregação para o público atual tá você vai aprender a fazer pregações é, narrativas como Jesus fazia as parábolas de Jesus é a pregação narrativa, não é? Você vai aprender a técnica de fazer pregações assim e abençoar muitas vidas. Você pode comprar o livro ou se não pode comprar agora, né? Você já pode acessar o curso gratuito. Você vai acessar o curso pelo site da editora Contextualizar www.contextualizar.com.br e ali você vai acessar gratuitamente o curso sobre pregação. Tá bom? E agora, para fechar, nossos irmãos seameses, né? O Salmo 91 e o Salmo 23, completamente escritos, baseados na língua original em hebraico, de modo simples, direto, palavra por palavra, versículo por versículo, são livros aqui maravilhosos. Para o seu conhecimento. Tá bom? Sou é um excelente presente de Natal. E tem esse curso que eu já falei para você, curso de homelética. Tem também um curso de interpretação bíblica, que também é de graça. Tudo lá no site da Editora Contextualizar. É um presentão de Natal para você a, a, a ampliar ainda mais o seu conhecimento da Bíblia Sagrada. Tá bom? Vamos fazer a oração então, e assim estarmos encerrando. A, a, a nossa live de hoje, a última live de estudo bíblico em que eu participo nesse ano. Né? Pai, nós te exaltamos pelo privilégio que nós tivemos ao longo de 2023 de estudarmos a tua palavra com o máximo de profundidade que pudemos alcançar. Que a tua graça esteja envolvendo o teu servo, pastorado, é só a sua família, a Cris, a Ágata. Todos os irmãos da Igreja Congregacional de Aracruz, os visitantes também, aqueles que participam dessa obra missionária, que em tudo, ó Pai, os teus servos sejam enriquecidos pelo teu poder, pela tua graça. Também peço a Ti, ó Deus, em especial pela vida do pastor Jurandir Faria Leal, o nosso grande amigo, que aniversaria hoje, que ele seja abençoado por Ti. Que as tuas bênçãos estejam sobre ele, sobre a tua serva e também a esposa dele, seus filhos, netos, que a tua graça alcance o pastor Jorandi e toda a sua família também. Nós também clamamos a ti, ó Deus, pelos nossos estudos do ano que vem, que possamos, ó Pai, nos planejamentos que temos tido, que possamos executá-los para a glória e honra do teu nome. Exaltado seja o teu nome, obrigado, Senhor, pela encarnação do Verbo, obrigado pelo Natal e por toda a obra de salvação de Cristo que foi possibilitada pela encarnação do Messias pelo Verbo, e o quanto nós somos gratos a Ti por essa obra em nosso favor. Cuida de cada um de nós, nos abençoa, nos dá a Tua graça, é como pedimos a Ti nesse final de ano, em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém. E amém. amém, queridos. Estamos então encerrando aí a nossa nosso estudo, né? Emanuel, Deus conosco. A todos vocês um feliz Natal. A todos vocês aí, né? Boas festas. Lembrando, presentão aí que o Reverendo Davidson deixou para todos nós, hein? Não dá para adquirir o livro agora? Não tem problema, ele já deu uma solução. Né? Vá lá no site, editora contextualizar, que você vai poder não só assistir, baixar, mas tem outros títulos gratuitos também. Indica, né? Indica, já que é presente de Natal, indica para um amigo, para uma pessoa, para o irmão, alguém querido. Tá bom? Tenham todos um bom dia. Ah, Reverendo são mais uma vez, obrigado. Só nós veremos então. É, na, aqui, né, através da nossa página virtual, no ano que vem, depois do carnaval, em fevereiro. né Mas se Deus quiser indo ao Rio, vou dar um pulinho aí para a gente tomar um café junto. Vamos, sim. Vamos combinar e então, você vem aqui, casa. Quem sabe a gente joia. faz uma live aqui, né? Opa, que legal, legal. Você, olha, né, meu canal lá, quem sabe? Joia, joia, joia. A todos os amados irmãos, então, olha. Um beijo no coração de vocês e Shalom. Shalom, cumprimentar a todos. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio eu possa aproveitar a sua experiência. Para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição, eu sou Davidson Binon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, Assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.